Os Saiyajins, Vegeta e Nappa invadem a Terra. Então, os guerreiros Z terão que batalhar para salvar a Terra. Por ordem de Trunks, Sarada então é enviada para a batalha ao lado dos guerreiros Z. Após derrotar Nappa, Goku impede que Vegeta destrua a Terra com o poderoso Kamehameha com a força de um Kaioken aumentado 4 vezes. Indignado, Vegeta então se transforma em um poderoso Ozaru, que em seguida é derrotado. Inconformado com sua derrota, Vegeta libera o poder de um orgulhoso príncipe dos Saiyajins. Após muito esforço, Vegeta é derrotado. E então, a jornada de Sarada como patrulheira do tempo continua. As Forças Especiais Ginyu. Fala galera, aqui é o Lucas e como podem ver, eu estou aqui novamente trazendo um jogo pra vocês, Dragon Ball Xenoverse. Então estamos aqui com o controle da Sarada de novo e aqui eu encontrei o Vegeta, né? Então vamos começar o episódio de hoje fazendo ele de nosso mestre, nosso mentor, né? A gente vai aprender o Garlic Roll. Eu já dei uma faladinha aqui com ele, né? Mas eu obviamente não aceitei. Mas é isso aí, então. Você, de novo, você quer ser meu aluno? Então você precisa testar a sua força. Nossa, eu tô muito ruim de falar as coisas, né? Como todos os vídeos, né? E etc. Então vamos lá. Você pode pedir para ser aluno desse personagem. Pedir? Mas é lógico que eu quero. Está bem, se você treinar comigo, será mais forte que todos os outros. Nossa, esse Vegeta se acha muito, viu? Bem, quer dizer, só se você tiver talento para lutar. Tá passando um caminhão na rua, aí legal. Eita, que legal, bufou aqui o negócio, o caminhão peidou, né? Agora vamos começar o teste. Se puder me derrotar, eu vou te ensinar uma técnica. E essa técnica será o Garlic Roll, né? Você não pode me derrotar no momento, então eu vou pegar leve com você. Meu filho, ô meu chapa! Falando igual MF agora, ô meu chapa, você tá falando com a senhorita Sarada aqui. Você não gosta de que eu pegue leve com você? Primeiro me derrote, depois conversamos. É lógico, lute comigo. Lógico que eu vou lutar com você. Menina Sarada aqui, ó, toda bonita. Tá, então a gente vai ganhar uma cápsula de energia P e o canhão Garlic, que seria o Garlic Roll, né? Então vamos lá. Tá, torne-se aprendiz de Vegeta, beleza. Condições de derrota, pontos de vida de jogador esgotado e tempo expira. É isso aí, a gente não vai derrotar ele 100%, a gente vai deixar ele com pouca vida. Então é isso aí. Ah, não, essa explosão não, cara. O Vegeta é um dos melhores mentor que eu fiz, né? Eu só fiz o Vegeta e um pouco do Cell, né, quando eu joguei com a Lu. Ah, droga, sério aqui. Ah, aí. Ah, eu esqueci que eu tava com esse especial aqui. Então, né, o que vai ser útil do Vegeta pra gente será o Big Bang Attack. Ai, que droga de explosão. Será o Big Bang Attack e o Final Flash. São ótimos especiais, né? Ei, eu tava sem negócio, vamos dar uma olhada aqui. Ha! Eu acho que a gente só atira até a metade. Aí ele fica parado e a gente não consegue bater nele aqui. Vamos ficar rodeando, coitado. Lá, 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 lá. Ora, ora, parece que você tem potencial escondido. É lógico, filho. Eu sou a Sarada. Eu fui escolhido pelo Shenlong. Tá, pegamos Z. Conseguimos subir de nível. Olha que coisa linda. Cápsula de energia P e ganhou um Garlic. Seria o Garlic Roll, né? Meu celular está tocando. Muito da hora. Celular tocando. Pera aí. Tá, então, voltei, então, vamos ler o que ele falou aqui, né, um pequeno imprevisto, sempre acontece, etc. Muito bem, você passou, ficarei com você como meu aluno, beleza.
Não esqueça, você está sendo ensinado pelo orgulhoso príncipe dos Saiyajins. Oh, menino orgulhoso. Ai, que coisa mais fofinha. Tá, para. Você não tem permissão para perder, entendeu? Nossa, ser aluno do Vegeta é uma coisa muito rígida, né? Porque o jeito que ele é, etc. Vou ensinar a minha técnica que prometi, o meu Garlic Roll. É quase uma técnica boa demais pra você. Domine-a primeiro. Fique mais forte, eu... Fogos da hora, não sei se apareceu no microfone, mas deu uns fogos desgraçados aqui. Tá. Fique mais forte e vou treiná-lo novamente. Posso te ensinar outra técnica. Três pontinhos, né? Reticências. Ei, por que você tá parado aí? Vá logo treinar. Vá logo, seu tolo. É por isso que eu amo o Vegeta, cara. O Vegeta é muito da hora, velho. Eu adoro o Vegeta, cara. Tá, então a gente aprendeu um Garlic Roll. Eu vou usar ele agora, né? Só pra, né? Perder o costume, pra... só pra testar mesmo. Vai que vocês não viram ainda. Então, etc. Então a gente vai lá pra... o negócio do tempo lá. Ajudar o Trunks. Então, bora lá. Tá, então tamo aqui, agora vamos ajudar o Trunks, e eu não sei o que significa DBO, tá? E se você souber, coloca nos comentários, eu tenho preguiça de pesquisar, etc. Então, vamos lá, né? Encontrei um pergaminho onde a história está distorcida, a dupla deve estar agindo de novo, e os fogos não param de coisar aqui, da hora. Você vai fazer a Patrulha do Tempo? Sim, claro que sim, meu amigo. Entendo, então vamos para a Cápsula do Tempo, bora! Idade 762. Ah, essa cena! Essa cena é hilária. Eu acho que é essa cena. É essa cena mesmo. Essa cena é hilária, cara. Só se liga. Só se liga. Depois do Gordo. Agora. Essa cena... Nossa, eu morri de rir quando eu vi a primeira vez, cara. Essa cena. Essa cena, cara. Essa cena é muito da hora, cara. Gimme o Tokusentai. E o vento passando de decepção. A cara do Goku também. Até eu ficaria assim, né, pra te ter essas coisas aí, velho. Ah, essa cena do Vegeta foi hilária. Parabéns pro tio Kishimoto aí, Kishimoto-sensei. Nossa, Kishimoto não. O Akira-sensei. Eu tô misturando Naruto com Dragon Ball, né. É a Akira Toriyama, Akira Sensei. Aí ele usa o Change, mudar agora, ou então no anime em português, trocar! Vegeta! Olha bem! E etc, né, pra pegar o corpo do Goku. Ele pegou o corpo do Goku, cara. Ai, que delícia, cara. Tá, chega. Sua vida é retardada, agora Goku tá no corpo do Vegeta. A história é totalmente distorcida, totalmente mudada. Nossa, cara, esse jogo é muito bom, cara. O da hora é que dá pra usar o Goku como Ginyu, como personagem usável, né? Você muda a skin. Eu não lembro se dá pra usar o Ginyu com o corpo do Goku. Eu acho que dá sim, né? Deve dar sim. A cara do Trunks também. Ele ficou doido. O Ginyu é meu pai. Ele ficou doido. Nossa, velho. Muito bom. Nossa, deve ser muito frustrante ver o Vegeta nessa posição, velho. Eu acho que essa cena do Vegeta aí foi mais frustrante que o Vegeta cantando, dançando e agindo feito idiota igual no Dragon Ball Battle of Z ou Battle of Gods. Eu não... Tantos nomes que eu não sei qual realmente é aí a pose original do Ginyu, né? E aí eles estão com a magia maligna, né? E aí, chegamos. Aqueles caras estranhos, as forças especiais Ginyu. Tá, reduz a vida de Ginyu até uma certa quantidade ou derrote Rikun. É, ponto de vida do jogador esgotado, então vamos lá. É, teve cena, não sabia que ia ter cena, pensei que ia começar agora, né? Vegeta também tá com a força do magia maligna, não lembrava disso. Acho que é o Goku agora. Não, é a Sarada que tá chegando, é a Sarada. Sarada chegou, com a belíssima roupicha. Deadass. Mas é isso aí. Vamos agora contra o Ginyu.
Peraí, o Vegeta tá indo contra... Ah, não, só tem o Ginyu por enquanto. Ai, essa explosão, puta que me pariu. Vem cá, seu idiota. Entrega as esferas do dragão para o Sr. Freeza. Esse gordo é meio inutilzinho. Aí tá o Garlic Ho, né? Ele não chega a ser tão forte contra o... Ai! Ele não chega a ser tão forte quanto o Kamehameha. Só que o Kamehameha leva mais tempo de carregar. E o Garlic Ho, se você segurar... Eu vou segurar aqui pra vocês verem, ó. Se segurar... Eita, eu soltei sem querer. Se segurar, ele demora muito mais menos, mas ele não dá o dano exatamente igual. E etc, né? Ai, meu Deus, essa explosão é muito chata. Se der umas travadas de leve, desculpa, tá? É o padrão de sempre. Você que me acompanha meu canal deve saber. Oi! Mano, essa câmera tá muito ruim. Deixa eu sair daqui que essa câmera tá muito ruim. Pelo amor de Deus. Tá tirando bastante até o especial. Vamos usar o ultimate aqui. Aí, ó, peguei tudo, né? Ah, ele defendeu um pouquinho. Tá, agora o Gohan vai liberar... O Gohan e o Kuririn vai liberar o poder lá do... Que eles obtiveram com o Patriarca, né? Que eles, o Patriarca colocou a mão na cabeça deles, etc, né? Ah, droga, quando ele tá deitado não pega. Eu sempre esqueci isso. Ai, eu não tenho costume de defender, tá? Ai, droga, eu esqueci de comprar, pegar poção. Nossa, que porcaria, velho. Eu vou tomar mais cuidado aqui. Peraí, deixa eu ver o Ginyu aqui rapidinho. Ele tá com menos vida? Ginyu! Não, deixa eu ir no Rikun. Ele tá com menos vida, mas deixa eu ir no Rikun aqui. Se bem que o Vegeta tá sofrendo lá também, né? Volta aqui, seu desgraçado. Vamos tentar tacar tudo neles, né? Taca-lhe pau nesse Rikun, Marcos. No caso, Sarada. E essa minha mania de não defender, porque eu não tô acostumado a defender com esse botão. Travou aqui. Eu não tô acostumado a defender com esse botão, né? Porque, quem não sabe, no Dragon Ball Spark Meteor, Budokai Tenkaichi 3, Budokai Tenkaichi 2, você defende com um círculo, bola, bolinha, fala do jeito que achar melhor, né? E eu ainda não acostumei, eu já zerei o jogo e tal, e eu acho que eu não defendi uma vez sequer. Porque eu não acostumei a defender nesse jogo ainda. Eu só quero descer a porrada. Ai, não trava não. Então, eu vou fazer de tudo aqui pra não perder muita vida. O Kuririn já tá morrendo ali. Que normal, né? Que é o de sempre. Bora ficar apelando com ele aqui, indo pra um lado e pro outro. Tentando dar bugadinha, entre aspas. O Kuririn e o Gohan correram de mim, né? Em vez de ficar me ajudando aqui, eles foram pro outro lá. E a máquina, ela é feita pra ser burra, né? Ela é feita pra dificultar... Aí. Ele é feito pra dificultar o jogo, né? Pra não ficar aquela coisa fácil. Droga, errei. Bora matar ele rápido aqui. Ah, você defendeu? Aí, o Rikun já era. Derrotado, terminado. Vai aparecer terminado. Isso, maravilha. Gira, Sarada. Gira. Não tá girando exatamente, mas... Nossa, giramos C, fomos ruim. Droga. Acho que se eu tivesse ido no Ginyu, tinha dado, acho que, um rank maior, mas beleza. Goku enfrenta as forças especiais Ginyu. Reduz a vida de Ginyu até uma certa quantidade. Ponto de vida dos jogadores esgotado. Beleza. Aí tá o Rikun, né? Ele vai acordar. Aquela bunda dele clássica, né? Que fica rasgada ali. Esse personagem é muito engraçado. Eu acho que as forças especiais Ginyu inteira é engraçada. Né? Posse de... Posse de... Chegou o Goku, né? Quando... Primeiro inimigo que ele derrota, né, com um golpe só. Aí todo mundo fica impressionado. Oh, meu Deus! Ele é fodão! Tipo, não exatamente assim, né? Mas foi tipo essa a reação, né? Donimonodô! Agora é Ginyu e Sarada... Não, é Sarada e Goku contra Ginyu, né? Olha lá, a máquina, pra você ver, ó. Você tá vendo o Goku ali parado, né? Ele não ajuda. Ele deixa o trabalho inteiro pra gente. Às vezes ele pode até servir de saco de pancada, né? Mas é bem raro o caso. Porque... A maioria das vezes ele fica parado mesmo, tipo ali, ó. Você observa ali, ó. Ele tá servindo de saco de pancada pra gente, mas... Droga, errei.
Ah, agora ele ajudou. De vez em nunca ele ajuda, né? Tipo, vem pra cima e vem ajudar, mas... Isso foi feito especialmente pra ele não atrapalhar que a gente faça nossos combos, né? Por exemplo, eu chego nele aqui, vem cá, seu idiota. Que eu fico fazendo combo nele, etc. E pra ele não atrapalhar. Tanto que ele fica ali que nem retardado mental. Deixa eu tentar quebrar a defesa dele. Aí, quebrei. Aí ele vai ficar sem estamina por um tempinho. Já já a vida dele já vai abaixar. Garlic Hall! Nossa, tá tirando muito. Domingo duplo deve tirar bastante também. Agora o Gnil tá putaço. Agora chamou os outros amigos dele. Eu vou focar no Gnil. Vou esquecer os outros, dane-se, né? Ai, que droga. É, tipo isso que aconteceu agora, né? Eu ia fazer um combo nele e o Goku atrapalhou com o Kamehameha, né? Não atrapalhou, entre aspas, ele até ajudou por causa que ele deu dano, né? Mas eu poderia ter dado muito mais dano nele se o Goku não tivesse me atrapalhado, né? Mas o bom é que ele tá servindo de saco de pancada pra gente. Óbvio que saco de pancada no jogo, né? Porque na vida real não, no mundo dos animes. Agora é a parte foda. Ele vai tentar trocar de corpo e vai acontecer... Isso. Ele troca... Ah, eu lembrei agora que eu tinha falado que o controle inteiro ia ser da Sarada, mas não. Tem essa missão, a gente vai controlar o Gnil. Eu acho que é a única vez que a gente muda de personagem, né? A gente joga com o Gnil agora. E agora todas as nossas habilidades, todos os nossos combos, a gente vai estar todo estranho. A gente não vai estar acostumado. Mas esse ataque aqui é bom, mas ele tem que estar próximo, porque se não estiver próximo ele vai ficar flutuando. Esse ataque dele é muito estranho, cara, ele fica rodando a perna. Ai, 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 ai. Tem que ficar de longe agora, porque... Ai, pegou um. Droga. Ai, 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 sai. Eu não sei se os meus status... Se os meus status da Sarada, ele fica no Gnil, Gnil eu que tô controlando, né? Eu não sei se fica em mim agora. Qual é o especial dele? Ah, tá, é o mesmo que a gente tem. Esqueci. Senão eu não tinha usado aqui. Caramba, a gente tá morrendo. A gente tem que terminar com a Sarada o quanto antes possível, né? Senão vai dar muito ruim. Ai, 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 ai. Aí já covardia. Goku, vem ajudar, pô. Ai, quase que ele usa o Garlic Hall em mim. Especial até que não é tão dos descartáveis, né? Mas enfim. Ai, quase que ele ataca o Garlic Hall de novo. Ah, ele defendeu, mas. De todo jeito tira dano. Tira dano, é muito estranho falar essa palavra. Ele leva dano. Ai, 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 sai daqui! Ai, usei no errado. Cadê o Gnil? Isso. Só mais um pouquinho ele morre. Se eu não morrer antes. Ai, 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 não, eu não quero morrer, cara. Aê! Nossa, que da hora, mano. O Goku lutando contra a Sarada. Que na verdade não é a Sarada, né? É o Gnil e etc. Derrotado! Terminado! Vai aparecer o terminado agora? Eu falei muito rápido. Ei! Sempre quando eu dar um terminado... o nosso HP vai voltar tudo, né? Beleza, infiltrando-se na nave como Gnil. Ponto de vida de jogador esgotado, ponto de vida esgotado. Essa condição de derrota é uma droga. Condição do aliado derrotado. Porque você não pode deixar ninguém morrer. E se você deixar qualquer um dos dois morrer, fode toda a missão, porque vai ter que começar tudo de novo. E mesmo que você tente servir de babá, eles correm da gente, ficam longe. E isso chega a ser muito chato. E outra coisa dessa missão aqui, em si, que tá acontecendo agora, é a câmera. Por exemplo, muitas vezes você vai ficar no canto, tipo agora que eu tô no canto agora, por enquanto não tá, né? Mas a câmera vai dar uma coisa muito escrota e vai... não sei explicar, é só quando acontecer que eu posso mostrar mesmo. Tá, então a gente vai ter que tentar terminar eles o mais rápido possível aqui. Pra os dois idiotas ali, o Gohan e o Kuririn, não morrerem, né? Aí, esse especial aí, ele fica parado, ele fica seguindo, mas em câmera lenta. Isso é muito ruim. Se ele fosse... Ah, tipo agora a câmera, ó, ela tá muito próxima do meu personagem. Isso é muito chato. Vamos ficar apelando aqui, soltando especial. Vamos pra outra agora. Ah, o bom é que eles estão comigo aqui. Por enquanto eles estão comigo, né? Tá tudo juntinho, grupinho dominical aqui, etc, né? Tá, já foi outro. Você agora.
Nossa, um hit. Morre, ô senhor! Obrigado. Ô seu idiota! Para de me bater! Ai, mano, dá uma raiva dessas bolinhas que eles ficam tacando, mano. Sério, dá muita raiva, velho. Vamos usar, é o impacto meteórico? É o impacto meteórico. Ó, vamos descer um pouquinho, porque a câmera tá ficando uma merda já. Ô seu idiota, fica parado! Nossa, tirou muito dele. Por enquanto, Gohan e Kuririn estão junto comigo, né? Se a gente conseguir juntar os inimigos nessa sala aqui que eu tô, vai ser ótimo, porque vai ficar nós três aqui, não vai dar risco de dar game over. Nossa, um hit. Eu vou pular pra outro aqui, porque aqui ele vai estar deitado. Vem, ô seu idiota, para de correr de mim. Lute como um homem ou como uma mulher, pode ser que seja uma mulher, não sei. Ah, olha a câmera agora, tá vendo? Essa câmera, ela é muito ruim. E aquele idiota não morreu, vem cá, travou aqui. Aí, morreu agora. Aê, eles estão vindo pra cá, ótimo, é uma boa estratégia agora. Agora vira detonado isso aqui, só que não, né? Não basicamente um detonado, mas eu tô dando bastante dicas. Vai, acerta. Porque em si eu já joguei, né? Então, ah, os idiotas já foram lá, deixa eu tentar acompanhar eles. Porque eu não quero que dê game over. Ai, meu Deus, me deixa em paz! Me deixa em paz! Aqui. Oh, eu não quis focar esse, travou! Eu quero focar... Meu Deus do céu, essa câmera! Para! Oh! Travou. Tá, o Gohan tá aqui, beleza, vamos ajudar ele. Ah, não, mano, o Kuririn tá morrendo. Puta que me pariu, velho. Que ódio, velho. É sempre o Kuririn, né? Sempre o culpado é o Kuririn, né? Ele que vai morrer. Se acontecer uma desgraça aqui, vai ser o Kuririn que vai morrer. Vira quanto? Eu nem li quantos que tem que derrotar. Acho que é 20, 16, alguma coisa assim. Beleza. Tem mais um algum aqui? Oh, eu tirei a câmera sem querer. Então, em questão de câmera... Aí, tipo agora... Essa foi a única missão que eu não gostei da câmera. De resto, tá ótima pra mim. Pelo menos as que eu me lembro, né? Porque se não me falha a memória, é só... Travou. Se não me falha a memória, é só essa missão que tem a câmera muito ruim. Não é nem por causa da questão do jogo, é por causa do cenário que atrapalha até. Ah, conseguimos. Ah, essa é a primeira parte, esqueci. Agora que é a segunda parte, que vai ter o Gurudo e etc. Eu acho que agora que vai ser mais difícil pra acompanhar os dois, o Kuririn e o Gohan. Vamos tentar matar o Gurudo. Eu acho que o Kuririn o resto dá conta do resto, dos outros, né? Tomara, eu espero mesmo. Eles não percam muita vida. Ai, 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 esse especial que paralisa. O Gurudo ali tá pensando que a gente ficou do mal, né? Ai, que droga! Aí, que o Ginyu ficou do mal, mas ele ainda não sabe que foi a Sarada que trocou de corpo, né? Agora ele vai fugir. Ele vai voar lá pro Ginyu agora. Beleza. Por enquanto tá ótimo. Os dois estão até com uma vida razoável até. Espero que continue assim. Até o final, né? Ah, ele defendeu, que droga. Ai, vira pra lá. Devia ter o mesmo sistema de desviar dessas bolinhas igual no Spark Meteor, né? Porque você segura a defesa... Ai, ô câmera escrota, travou aqui. É, do Spark Meteor que você segura a defesa e mexe o analógico e desvia daquelas bolas de energia. E o Kuririn tá morrendo, Beleza, falta mais quem? Ai, que câmera escrota. Tá. Tem que ficar junto com eles. Eu vou tentar ficar junto com eles se eles não correrem de mim, né? Ô seu idiota! Eu tô sendo até repetitivo, chamando os caras de idiota, mas beleza, né? Foi mal aí. Esses caras são uns besta, pra não falar idiota de novo. Se bem que eu falei idiota agora e falei de novo. Ah, eu tenho que ficar quieto, mano. Eu sou muito idiota. Eu falei idiota de novo. Ah, vai se ferrar. Tá, chega. Não vou falar mais. Olha que câmera escrota! Espero que o Kuririn não morra. Tá. O Ginyu, ele tem um especial até que bom. Se esse daqui fosse mais útil,
é, como não se fosse tão lento, ia ser bom pra usar, né? Só que ia ter dificuldade também quando a gente fosse lutar contra o pneu. Se ele usasse isso contra a gente, ia ser tão apelão, né? Quando ele usasse isso e fosse mais rápido. Ai, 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 não, não, não. Que o... Ah, eu acho que a posição... Não, ele não tem ataque com... Ele... Como é que é o nome? É RT. Eu sempre esqueço. Ele me agarrou enquanto eu olhava o controle. Da hora. É o RT. Ele não tem RT e bola, né? Eles estão mais fracos, a impressão minha. Porque... Meu especial tá tirando mais, parece. Parece que tá tirando mais. Eu vou confiar e deixar eles ali contra um só. Só tem um também. Ah, o Kuririn vem pra cá. Da hora. Sendo que ele fique perto de mim e não apanhe, tá ótimo. Ah, sério que ele defendeu todo o meu impacto meteórico, seu idiota? Tá, deixa eu ajudar aqui. Ah, essas bolas desgraçadas, cara. Fica na apelação aqui, né? Ah, ele defendeu. Deixa eu ver se eu consigo tirar a defesa. Não, não consegui. Tá de novo. Aí não posso ficar brincando, senão... Vou matar o Kuririn. Falando em Kuririn, cadê ele? Ali. Deixa eu ajudar ele. Nossa, o cara sem vida! Ele tá apanhando! Meu Deus, que droga! Dá uma raiva que ele começa a bater no vento. Vai ter que ficar só nisso, né? Combo, combo e solta especial. Essa câmera, cara. Se o espaço não fosse tão fechado, né? Não ia ter esse problema. Acho que eu consigo passar de boa assim. Ai, meu Deus, tem dois ali e os dois tá lá fora. Eu acho que eu vou pra lá, velho. Não, tem um aqui. O Kuririn tá aqui, ah, beleza. O Gohan eu até confio, né? Olha esse especial do Guilherme, mano, gira na perna. Parece que ele tá dançando um break, tá ligado? Ai, meu Deus, essa câmera não tá me ajudando. Eu acho que pegou tudo, aí, pegou tudo. Acho que falta só mais alguns. Um ou dois, eu acho. Oh, porque... Oh, eu tô apertando X aqui faz tempo e ela não tá batendo. Oh, câmera chata. Vamos usar o impacto meteórico. Vamos lá, tamo quase, tá quase, tá quase. O bom é que as paredes estão a nosso favor. Ai, droga, tem dois contra mim agora. As paredes estão a nosso favor, né? Porque quando a gente termina um combo, eles estacam na parede. Quando eles estacam na parede, a gente pode continuar o combo, né? E é isso aí. Mano, agora o Gohan tá perdendo muita vida. Tem dois lá fora. Eu tô preocupado com isso. Eu vou deixar o Kuririn aqui. Vou ajudar o Gohan lá. Se bem que o Gohan tá tirando bastante vida. Aí, câmera doida. O Gohan tá tirando bastante vida deles até. Ai, meu Deus. Aê, conseguimos! Nossa, que susto, eu vi derrotado ali, eu pensei que a gente tinha perdido, né? Mas beleza. Aí a câmera, olha, olha que da hora a câmera. E é isso aí, galera, a gente fez aqui a parte do Ginyu, né? É, não inteira ainda, a gente vai fazer no próximo episódio, porque eu não tô muito afim de deixar esse vídeo tão grande, porque dá muito trabalho pra mim upar ele e renderizar, é aquele caso sério de computador ruim, etc. Mas é isso aí, povo, eu vou ficando por aqui. Se gostou do vídeo, dê um gostei. Se gostou bastante, adicione os dias favoritos, que isso ajuda bastante na divulgação e avaliação do canal e do vídeo, né? Curta a página do Facebook, siga no Twitter, você é menino, menina, garoto, garota, moleque, moleca. Você pode comentar aí sobre o que achou do vídeo, você pode falar comigo no Facebook, você pode falar comigo no Twitter, eu gosto de interagir com todo mundo aí que tá envolvido no meu canal, etc. E é isso aí, pessoal. Obrigado por assistirem e fui! Um beijinho da Sarada. Tchau!